Olá, boa tarde. A gente começa agora mais uma edição do programa Fato do Dia, o programa diário aqui da Gazeta do Povo de acompanhamento das eleições aqui no Paraná, o cenário estadual. A gente entra agora na última semana desse primeiro turno e a gente, bom, agora quem está aqui do meu lado para falar sobre isso também comigo é o Rogério Galindo. Galindo, agora não é hora de esconder as armas, né? Eu acho que agora quem é hora de botar toda a turma na rua, todas as o que tem para ir para cima, vai para cima, não é hora de ficar mais se medindo, né? O que que você está planejando? O que que você acha que pode acontecer nessa última semana de campanha? Olha, vai ser tenso, né? Apesar de que a gente tem um favorito, né, no momento, o Ratinho definitivamente é o favorito para quem sabe ganhar no primeiro turno, mas justamente os outros candidatos estão desesperadamente tentando evitar que isso aconteça, tentando forçar um segundo turno para levar mais 3 semanas e quem sabe nessas 3 semanas, com o fato novo do segundo turno, conseguir virar, apesar de que está difícil, mas a gente vai ter alguns fatos nessa semana que podem levar a isso. É disso que a gente vai falar aqui, né? Fiz hoje de manhã no blog um post falando sobre 10 fatos que podem decidir a eleição aqui no Paraná, eleição para o governo do estado, principalmente, né? O que a gente está tratando no momento. E agora a gente vai tentar esmiuçar um a um aqui para ver, afinal de contas, em que é que eles apostam, no que é que cada candidato está investindo as suas fichas para tentar chegar nesse segundo turno, ou no caso do Ratinho, que é o único que está correndo num caminho diferente aí, tentar matar tudo já nesse domingo, né? Bom, eu acho que uma das coisas fundamentais que vem essa semana é o debate na RPC, que acontece amanhã. A gente teve debate na sexta-feira na RIC e já foi todo mundo para cima do Ratinho, de um jeito bem pesado. Ele foi o Foi. alvo preferencial ali, foi alvejado sem ver de onde, né? Vinha de todo mundo. Cida, João Arruda, professor Piva, todo mundo partindo para cima dele, porque é isso. Para ter segundo turno, as pessoas precisam tentar tirar, os candidatos precisam tentar tirar um pouco dos votos do Ratinho e ganhar ali os votos dos indecisos. Para esse debate da RPC, você imagina que a estratégia é a mesma? Eu acho que vai ser a mesma, né? A gente separou desses 10 tópicos o primeiro debate, justamente nessa terça-feira na RPC, que começa no famoso Depois da Novela, né? O Luiz Geraldo Maza tem uma frase ótima, que é o nosso decano aqui de política aqui no Paraná. Ele disse que se um dia acontecer o apocalipse no Brasil, vai ter que ser depois da novela, né? Tudo é depois da novela. Então, depois da novela da RPC, a gente vai ter o debate, vai ter, se não me engano, são 5 candidatos que participam, né? A Cida, o Ratinho, o Rosinha, o Piva e o Arruda, né? Isso. Sendo que 2 deles são governistas, digamos assim, e 3 oposicionistas que vão fazer esse papel de ir para cima da Cida e principalmente do Ratinho Júnior, né? A gente viu já no debate da RIC, que serviu meio de prévia para o debate da RPC, a gente viu tanto o Arruda quanto o Piva muito fortes no combate ao Ratinho, né? O Piva, que é o candidato do PSOL, bateu muito firme no Ratinho, chegou a falar, inclusive, de coisas que parecem um tanto injustas, né? Porque o Ratinho participou do governo do Beto Richa, essa parte é verdade, até aí faz sentido a crítica, mas o Piva chegou a falar, inclusive, que o Ratinho, chegou a insinuar que o Ratinho teria levado propina na história do Tico-Tico, na história das denúncias que tem com o Beto Richa, e não há nenhum motivo para a gente acreditar no momento, não existe nenhuma prova, nem existe nenhum indício de que o Ratinho participou disso, mas para ver o nível em que a coisa chegou, o Piva chegou a falar disso, se não teria caído um tico-tico na gaiola do Ratinho. Se ele falou isso na RIC, na Globo, que tem mais audiência, que o pessoal está mais apostando, eu imagino que o clima vai ser mais ou menos esse. E para o Arruda, principalmente, é uma maravilha, né? Porque o Arruda quer bater no Ratinho, mas ele não quer fazer esse papel do sujeito malvado, franco atirador. E daí o Piva faz isso por ele, né? O Piva vai lá e bate firme, como os candidatos do PSOL normalmente fazem. O pessoal do Ratinho diz que acha que ele saiu muito bem no momento em que teve que se defender das críticas na RIC. Não sei o que você acha, João, mas eu particularmente acho que ele ficou numa situação delicada e acho que vai ficar de novo também, né? É porque era muito tiro, né? Eu acho que era difícil. Ele começava, a estratégia dele era dedicar ali os primeiros segundos a rebater uma acusação ou ataque e depois enveredar para uma política pública, falar, ah, então se ele estava sendo atacado por algum motivo de segurança, né? Você não tem, ele respondia alguma coisa, mas depois já ia para o lado de tentar vender o peixe dele. Se por um lado fica um discurso propositivo, parece algo mais fácil, mais simpático a quem está assistindo.
Por outro lado, você pode deixar algumas coisas sem resposta, que aí deixa, sim, como você usou a expressão lá na sexta-feira, deixa o eleitor às vezes com a pulga atrás da orelha, né? Ué, porque será que ele não respondeu exatamente? Será que esse ataque tem algum fundo de verdade? Então é difícil se esquivar de todos os ataques, de todas as essas investidas sem nenhum resquício. A gente que está aqui na redação, que cobre isso o dia inteiro, a gente sabe o que, que é verdade, o que, que não é, mais ou menos, né? Por exemplo, quando o Piva acusa ele de ter alguma participação no desvio de propina da Patrulha do Campo. A gente sabe que não tem nenhum indício, a gente sabe que não tem nada, mas o eleitor comum, que talvez nem tenha prestado muita atenção no noticiário do Beto Richa, não prestou muita atenção na campanha, vê no debate o cara acusar e o Ratinho simplesmente desviar para outro assunto, pode ficar em dúvida, pode ficar pensando, meu Deus do céu, será que tem alguma coisa mesmo? E aí é que ele talvez devesse se preocupar mais em responder e menos em ser prepositivo, mas a campanha dele parece que não pensa assim, né? Acho que eu imagino também que ele vai seguir a mesma estratégia, afinal de contas, a gente já teve dois debates e nos dois debates ele adotou postura muito similar, né? Dois debates televisivos, isso, né? Além televisivos, de outros que a gente teve, inclusive aqui na Gazeta, né? Televisivos, né? Isso, e com, né, a maior parte dos candidatos, né? Aqui a gente fez aquele mano a mano, enfim. Mas ele tem se saído mais ou menos bem, o Ratinho é um sujeito que fala bem, é um comunicador, né? Ele tem uma experiência nisso, mas ele é quem tem mais a perder, né? Se ele pudesse cancelar o debate, eu não tenho dúvida que ele cancelaria, porque quem está na frente é quem corre risco, quem pode dar uma deslizada, pode falar uma besteira e perder voto. Os outros não têm muito a perder, né? Nessa hora, para eles, é tudo ou nada, vamos para cima e acabou, né? E o que o pessoal de campanha diz é que essa é a semana em que as pessoas decidem o voto, né? Quer dizer, a última semana, muita gente deixa para decidir o voto na última semana. Uma outra análise é como o cenário nacional está, essa discussão muito, muito aflorada, todo mundo é polarizada, né? Aflorada, todo mundo envolvido nas discussões de quem vai ser o próximo presidente, às vezes a disputa estadual passa um pouco à margem, passa um pouco batido. Então pode ser que as pessoas agora percebam, bom, já é domingo, temos que assistir, tem mais um debate e aí prestem mais atenção. Sim, faltam 6 dias, né? Exato. Muito pouco. Um dia desse, conversando com gente próxima, assim, a pessoa me falou, nossa, eu nem fiz minha colinha ainda, né? E realmente falta muito pouco tempo, agora as pessoas vão decidir com base no debate e também agora o próximo tópico, né, que são os programas eleitorais, né? Isso, exatamente. Os programas eleitorais já vêm subindo de tom aí da metade da campanha para frente, acho que especialmente depois que o Beto Richa foi preso, os programas ficaram cada vez mais duros e agora também, novamente, acho que não vão guardar mais bala nenhuma, né? O que tiver, como diria o Janô, eu até falei isso lá na sexta-feira, enquanto tiver bambu, lá vai flecha, né? É verdade, e os candidatos da oposição têm apostado muito nisso. Inclusive o João Arruda agora tem um problema, né, que ele perdeu uma parte dos tempos dele de TV, mas ele pode usar também os tempos do Requião, que é o tio dele, né, que é o candidato dele ao Senado, pode usar o tempo do Elton Friedrich, pode usar o tempo... E não é só ele, né, tem, por exemplo, a Miriam Gonçalves, tem batido bastante nessa questão do Richa e dos aliados dele, tem muita gente que está fazendo esse serviço, digamos assim, de desconstruir o Beto Richa e os aliados dele, no caso, a Cida e o Ratinho. A gente imagina que o clima vai ser assim até o último programa. E, por outro lado, até falando com a campanha do Ratinho, parece que eles pretendem agora encerrar a campanha num tom mais emotivo, né? Não se defendendo, nem falando tanto de propostas, mas sim falando do homem, da figura humana, do Ratinho. História, tentando... que veio do interior, o rapaz é bem de normal, Jandaia, Se lembra, em 2016, a campanha que foi até vencedora, em certo sentido, né? Uhum. Indo para o segundo turno do Nelly Prevô, ele encerrou também aparecendo com a esposa, inclusive ficou bem fake, né? Ele estava dizendo um discurso e acabava interrompendo, porque ele via, surpreso, ele via que o filho entrou no estúdio, né? Então é normal que eles façam essa coisa mais humanizada no fim, até um pouco clichê, mas parece que o Ratinho aposta nisso. Agora, uma coisa que pode acontecer também, que não vem acontecendo, a Cida, apesar de precisar tirar votos do Ratinho, porque ela precisa ir ao segundo turno e está ali disputando esse segundo turno, inclusive pela última pesquisa, quem mais tem chance de ir a esse segundo turno com o Ratinho, ela não tem batido muito. No debate, ela fez uma pergunta ou outra, um pouco mais contundente, mas nada tão firme quanto os outros candidatos. Pode ser que nessa reta final, eles percebam que não tem mais tempo, a hora agora, até no programa de TV, tenham que adotar um discurso um pouco menos... eles têm adotado assim mais na deles, assim, falando mais da campanha deles, e tem aqui para cima, de certa forma, para tentar garantir um segundo turno, né? Até vou pedir para colocarem aqui a tela das pesquisas, para ver, senão daqui a pouco o TRE baixa aqui, helicóptero, sirene e tal, que a gente não colocou a pesquisa, e você falou aí, ó, o Eric está colocando para a gente os últimos números, aí a última que a gente tem é justamente do dia 27 de setembro do Ibope, né? O Ratinho 44%, Cida 17%, João Arruda 10%, e a gente sabe que somando todos os candidatos outros,
o Ratinho ainda ganha deles, mas ganha por uma diferença muito pequena. Então aí é que a gente estava falando, que a Cida está em segundo, ela tem tudo para ir para o segundo turno, mas ela precisa diminuir um pouquinho a diferença entre os números dela e os números do Ratinho. Então ela pode achar que ela vai subir, mas se ela subir e os outros não subirem, talvez não seja suficiente, então tem toda uma conta complicada. E o Arruda, que ainda acredita que consegue passar da Cida, mas também vai ter bastante chão pela frente, e a gente não sabe se é possível essa ultrapassagem pela esquerda aí que ele está tentando, né? Mas voltando ali ao programa eleitoral, eu duvido um pouco que a Cida vai mudar de campanha agora no finalzinho. Acho que existe a chance de a gente começar a ver campanha anônima de novo, apócrifa, santinhos espalhados pela rua, papel desse tipo. Agora, coisa direta, assim, no programa dela, acho que não. Acho que ela quer fazer o papel da estadista, da pessoa, da boa moça. E, aliás, ela é meio assim mesmo, né? O marido dela não é, mas ela é uma pessoa bastante calma, tranquila, que gosta de ser cordial. Acho que difícil que ela mude de jeito agora no finalzinho. Assim. Bom, o terceiro tópico que a gente tem aqui, que entrou na tua lista de fatores que podem influenciar a eleição, é a internet. A gente conversou há pouco tempo com a Bruna Kovács aqui no estúdio, que é a nossa editora de mídias sociais. Ela fez uma análise da campanha de cada um dos candidatos no Paraná na internet. Basicamente, o que ela falou é que estavam um pouco modernas, digamos assim. Eram campanhas que estavam na internet, mas tinham uma cara de campanha analógica. Era mais ou menos o cara entregando um santinho pelo Facebook, sem aproveitar toda a interação que a plataforma te dá, sem aproveitar as novidades. Era mais um... Acho que essa definição dela calhou bem, assim, distribui santinho pelo Facebook. Você vê que numa campanha, até eu fiz essa comparação, né, uma campanha que no Nacional está sendo em boa parte decidida pelas redes sociais, né, porque o Bolsonaro é um candidato que não tem tempo TV, não tem militância, quer dizer, não tem militância formal, né, o partido dele é muito pequeno, não tem partido, mas ele não está usando dinheiro público do fundo eleitoral, etc. Mas o que ele tem? Ele tem uma militância espontânea que nas redes sociais, na internet, está fazendo toda a diferença. E o pessoal aqui no Paraná não conseguiu nem de perto isso, né? Talvez porque os candidatos, primeiro, não tenham esse perfil de ter uma adesão espontânea das pessoas, né? E segundo, parece que faltou mesmo alguém ir atrás disso, né? A proatividade, como está a palavra da moda, né? Você não vê o Ratinho fazendo isso, não vê a Cida fazendo isso, não vê o João Arruda fazendo isso, não vê o Rosinha, talvez, um pouquinho mais, né? Tem um pouquinho, ele fez aquela piadinha que ficou famosa lá do... É verdade esse bilhete, né? Usou isso, mas em geral realmente ficou faltando. Não sei se agora na última semana eles vão descobrir como usar isso, parece que não, parece que realmente os marqueteiros comeram uma bola feia aí nessa história. Você olha até algumas campanhas que não tem esse, o Bolsonaro, você até entende o apelo das redes, que é mais um apelo, menos esse apelo de uma boa agência por trás, quer dizer, pode até ser que tenha, mas ele encontra também um certo respaldo orgânico, assim. Mas o Meirelles, por exemplo, é um sujeito que não tem voto, né? não tem uma militância animada na campanha dele, apesar de ter partido, mas ainda assim ele conseguiu achar um tom de campanha na internet. Sim. Até ele, que é um sujeito, não é dos mais simpáticos, convenhamos, assim, né? O Meirelles não é exatamente o Miss Simpatia. Né? Exato, mas na internet ele conseguiu uma campanha, achou um tom, achou um caminho bacana e seguiu. Não teve tanto resultado porque ele está lá embaixo na pesquisa. Também não pode associar assim, tão diretamente voto, campanha na internet a voto. Mas, enfim, aqui faltou, acho que, como você disse, só, né? Rosinha mesmo. É engraçado, por exemplo, aqui no Paraná, quando você pensa em uso da internet para política, normalmente o primeiro exemplo que vem é o da Prefeitura de Curitiba na época do Fruit, né? E mesmo o Fruit, se você for ver a campanha dele, é a coisa mais careta do mundo, a campanha dele hoje para deputado federal na internet. Parece que a gente teve um retrocesso nesse sentido, né? Pessoal, todo mundo com medo de inovar, todo mundo indo naquele bem básico, que é um erro, né? Eu acho que nas campanhas anteriores até fomos mais... A campanha de 2012 do Ratinho, por exemplo, foi uma aqui na Prefeitura de Curitiba. Foi uma campanha que tinha um apelo muito moderno, ela tinha esse ar mais jovial, estava mais na internet do que essa, inclusive. E a internet deveria ser algo já mais naturalizado pelas campanhas. Pois é, ficou para a próxima. É. Bom, o quarto ponto que a gente vai falar aqui é dinheiro. Se chega no fim da campanha, chegar no fim da campanha sem dinheiro é complicado, né? E acho que nessa análise... na reta final você precisa muito, né, de investimento para botar gente com bandeirinha na rua, santinho, aquela colinha, né, que você usa para o cara saber o número de todo mundo. Esse tipo de coisa custa muito caro, gráfica e tal. Então, quem não guardou um dinheirinho para isso, está difícil. E a gente sabe que as campanhas esse ano são mais pobres, pelo menos em tese, do que as campanhas de anos anteriores, por causa do limite imposto pelo TRE.
pelo TSE, né? E também porque não tem as doações de empresas. Então, pode ser que alguém, se tivesse planejado mal aí, pode ficar com problema agora. A gente imagina que não vai ser o caso. Agora, por exemplo, na campanha do Senado, tem uma diferença absurda entre um candidato e os demais, que é o Ariovisto Guimarães, que tem uma fortuna gigantesca, o fundador do Grupo Positivo. E na comparação com os demais candidatos, ele tem muito mais dinheiro, colocou dinheiro do bolso. Já, a última vez que eu vi, já estava em mais de 2 milhões e meio de reais que ele tinha colocado. Então, isso vai fazer muita diferença nessa reta final. Pode ser que faça toda a diferença, já que ele está empatado com outros candidatos ali, e acho que isso pode ser um fator decisivo. No governo do Estado, aparentemente, todos chegaram ali com algum cacife para usar no finalzinho. Vamos ver. É, ninguém ficou tão. Ninguém ficou a ver navios aqui, né, dos candidatos ao governo, pelo menos esses mais competitivos. São partidos grandes, né? Exatamente, porque ou o sujeito coloca do bolso dele, como o próprio Ratinho colocou ali, se eu não me engano, mais de 1 milhão já do bolso dele, ou então ele tem muito, muito acesso aos caciques do partido. O Arruda, no né, caso do PP, o PP, vamos pegar da governadora Cida Borghetti. Ela é esposa do Ricardo Barros, que é o tesoureiro nacional do PP. E cabe justamente ao Partido Nacional distribuir a verba de fundo eleitoral e de fundo partidário. Então ela conseguiu uma boa quantidade de dinheiro aqui do fundo eleitoral. A mesma coisa com o João Arruda, que é sobrinho do Requião, estadual, que é presidente estadual do partido, mas também uma parte da divisão fica com o presidente estadual. Então as campanhas não estão tendo dificuldade de acesso a recurso, ou por causa da proximidade dos líderes do partido, ou por conta de dinheiro próprio, né? E isso, lógico, a gente está falando de dinheiro declarado, a gente sempre fica com o pé atrás, eu pelo menos fico, porque não me parece que essas campanhas estão sendo feitas com o dinheiro que está registrado ali. Uma campanha de 5, 6 milhões não me parece que tenha todo esse potencial, como eles, mas enfim, isso aí a gente não pode acusar ninguém sem prova, mas eu acho muito esquisito, principalmente as campanhas do deputado estadual, deputado federal. Você vê lá o quanto está registrado e vê a campanha na rua, não é aquilo, não pode ser. Nosso quinto ponto aqui do top 10 do Galindo é o fator Bolsonaro, né? David Letterman aqui. Assim, na eleição nacional é uma figura preponderante, mas na eleição estadual, na disputa estadual, por enquanto não interferiu muito, né? Você acha que a partir dessa semana pode acontecer? Dizem as más línguas que o Ratinho está tentando colar mais nele, até porque o Gebuque, que era o candidato e não era o candidato do PSL, portanto ligado ao Bolsonaro, ao candidato do partido, agora finalmente teve a candidatura recusada pela Justiça Eleitoral. Ainda pode ser que isso mude, imagino, mas de qualquer jeito essa novela está caminhando para o fim da candidatura do Gebuque, e com isso o Ratinho fica mais à vontade para dizer que ele é o candidato do Bolsonaro, até porque o outro candidato que tem uma certa proximidade com ele, que é o Álvaro Dias, desmoronou, né? A candidatura do Álvaro não tem mais potencial para nada, então o Ratinho pode simplesmente abandoná-lo, como já meio que abandonou, e partir para uma dobradinha com o Bolsonaro, que pode ser importante nesse momento, né? Já teve alguma sinalização nesse sentido? Eu acho que quando o pai dele, o apresentador Ratinho, já se aproximou da campanha do Bolsonaro... Faz campanha no interior do país. Foi, né? Lá, pra, se não me engano, para o Espírito Santo, apareceu um vídeo dele conclamando as pessoas a irem numa carreata com o Bolsonaro. O Takayama, que é presidente do PSC aqui no estado, o deputado federal... É candidato à reeleição, ele presidente do PSC, que é um partido muito ligado ao Ratinho. Está na base formalmente, é um partido que o Ratinho presidia até pouco tempo, saiu do PSC, foi para o PSD, mas manteve controle do PSC, mesmo estando fora do partido. Então ele também veio a público dizer que é hora de os evangélicos do estado apoiarem o Bolsonaro. Quer dizer, ele é presidente da frente evangélica. Isso, né? E era uma liderança partidária muito próxima ao Ratinho. Então, quer dizer, o círculo dele está demonstrando um apoio mais aberto ao Bolsonaro. Espera-se que isso tenha alguma reciprocidade também, né? O Bolsonaro nunca negou que tinha uma preferência pelo Ratinho entre os candidatos aqui do Paraná. E se ele faz alguma declaração aí no final, lógico, né, tudo que vem do Bolsonaro tem os dois lados, né? Por um lado traz um apoio importante, por outro traz rejeição também, né? Tem muita gente que odeia o Bolsonaro, você vê nas pesquisas aí, ele tem 46% normalmente de rejeição, que é metade do povo brasileiro, né? Então, pode ser também que seja um tiro no pé se você usar muito ele na campanha. Mas uma declaração dele a favor talvez tenha um peso positivo. É, aqui no estado a gente teve as manifestações nesse fim de semana também, contrárias e favoráveis, sim, ao Bolsonaro. No sábado, a manifestação contrária, até esperava-se que
porque ele vem, nas pesquisas aqui no estado, ele vem melhor do que vem no resto do país. Então, eu esperava que talvez por causa disso a adesão não fosse tão grande, mas não, foi uma manifestação muito grande no centro de Curitiba, lá na Boca Maldita, no sábado. Então, acho que isso também dá indícios de que um apoio dele ao Ratinho pode ter suas vantagens, mas também tem um preço, né? Tem um preço e um preço que talvez o Ratinho não esteja disposto a pagar nesse momento. Uhum. Continuando então no PSL, nosso próximo assunto é o Ojebu, que é a candidatura dele, que na tua análise pode ser que a eleição no estado, de tão apertada que está, seja decidida até pelos votos do Ojebu. É, como a gente fala, né, não é que está apertada entre o primeiro e o segundo lugar, está apertado na soma de todo mundo contra o Ratinho, como a gente brinca. Está apertado entre ir para o segundo turno ou não ir para o segundo turno. Como o pessoal fala em jogo de futebol, né, assim, é fulano contra rapa, né, é o Ratinho contra todo mundo, porque a definição de segundo turno é justamente essa. Quando você pega o primeiro colocado, ele não fez a soma de todos os outros. Então, aí precisa do segundo turno. Então, se o Ratinho não conseguir uma quantidade de votos superior à do Arruda, mais a Cida, mais o Ratinho, mais os outros pequenos, é que vai ter segundo turno. Hoje, a gente imagina que, por ser ligado ao Bolsonaro, etc., ele tem uma certa fama aí como comunicador e tal, ele podia, estima-se, fazer entre 100 e 150 mil votos. Não é muita coisa, isso aí dá para eleger um deputado federal no máximo, um governador nem perto. Mas isso pode fazer alguma diferença, sim, na soma apertada como parece que está. Até a gente brincou aqui, né, já que até os votos da Priscila Ebara podem fazer diferença aí numa hora de definir isso. Lógico, as coisas mudam, ainda faltam 6 dias e pode ser que ou o Ratinho abra muito ou que, pelo contrário, fique longe de conseguir vencer no primeiro turno. Mas nesse momento parece que qualquer 1%, 2% dos votos fazem diferença. Acho que um outro, partindo para o próximo ponto aqui, um outro ativo nesse final de campanha, além do dinheiro, são os cabos eleitorais, né? Uhum. A gente tem uma movimentação, acho que as campanhas partem com um número de cabos eleitorais, aí eles vão vendo, acho, vão ali medindo um pé em cada canoa, vendo até onde conseguem manter o pé em cada canoa, mas chega uma hora que precisam se decidir, precisam, de fato, entrar numa campanha de modo mais assim, assumido, mais claro. Isso agora tem que acontecer essa semana, e o que a gente tem visto por enquanto é que Ratinho e Cida com muita gente, João Arruda menos, e isso tem um efeito. É, por exemplo, o Ratinho diz que vai reforçar a campanha em algumas cidades grandes do interior, né, vai ser a aposta dele, e a gente vê que ele tem alguns prefeitos importantes na mão, por exemplo, o prefeito de Maringá, Ulisses Maia, que está com ele, e o prefeito de Ponta Grossa, que é o Marcelo Rangel, que inclusive se licenciou do cargo para fazer campanha para o Ratinho. São cabos eleitorais importantes, ao passo que a Cida, por exemplo, tem o Rafael Greca aqui, que pode ser uma pessoa importante nessa reta final, mas principalmente eu acho que o que pesa são os prefeitos das cidades pequenas do interior. Que o Greca pedir voto, o eleitor aqui de Curitiba pode não estar nem aí. Agora lá em Marmelada do Oeste, assim, o sujeito pega lá um prefeito com uma cidade desse tamanhinho, e o prefeito tem muita ascendência sobre a população, tem um verdadeiro peso que aqui o prefeito de Londrina, de Maringá, talvez não tenham tanto, né? Então é nesses municípios pequenos que você vai ter uma ascendência mais direta dos políticos profissionais sobre a população. Eu citei aqui a pesquisa que o Bolsonaro aqui no Paraná aparecia na frente dos outros candidatos. O Eric, nosso atento produtor aqui, já pediu para eu chamar uma tela para mostrar a pesquisa para vocês, especialmente para mostrar a metodologia também, senão, como disse o Galindo, o TRE já desce aqui de helicópteros e viaturas. Uhum. Então está aí essa pesquisa que foi realizada pelo FSB, ali está a metodologia toda na tela, essa que está falando então do Bolsonaro. Galindo, partindo para o próximo ponto, além dos cabos eleitorais, você colocou ali no teu texto publicado hoje de manhã no blog Caixa Zero, acessem, está lá. Tudo isso que a gente está conversando aqui, parte desse texto do Galindo, que são as pesquisas de véspera, né? Eu acho que isso tem um impacto no modo como o eleitor vota no dia 7? Eu acho que nas últimas eleições aqui no Paraná a gente viu isso muito vivamente, né? Por exemplo, em 2010, acho que é um exemplo clássico na eleição para o Senado, né? A gente tinha, a campanha de 2010 foi aquela que o Beto Richa tentou proibir todas as pesquisas, aí na véspera finalmente conseguiram liberar uma, que foi uma pesquisa de Ibope. E o governo do estado até não teve tanta influência, mas para o Senado, a gente viu na época, dizia lá que o Requião e a Gleisi estavam eleitos e o Fruit e o Ricardo Barros lá embaixo. E foi longe da verdade, né? Na verdade, os quatro terminaram muito próximos um do outro, mas o eleitor do Fruit e do Ricardo Barros se desestimulou muito com aquela pesquisa e isso pode ter tido peso decisivo na não eleição deles. Em 2016, pelo contrário, a gente teve na eleição municipal aqui,
A gente tinha o atual prefeito Rafael Greca em primeiro e ninguém mais acreditava no Ney Leprevot. Estava lá atrás. Mas o Fruit e o Leprevot apareceram muito perto nessa pesquisa do sábado, 24 horas antes da eleição. E aí o pessoal do Leprevot se animou e pensou, não, tem uma terceira via aí que é viável, e virou a eleição bruscamente em cima do Gustavo Fruit, que acabou ficando fora do segundo turno. Então essa pesquisa de última hora tem muito peso por isso. Assim, o sujeito pode olhar e pensar, não, eu não ia votar nesse cara porque ele não tem chance, mas parece que tem. O Arruda está apostando muito nisso. Está apostando que ele pode chegar nesse sábado do Ibope, muito perto da Cida, e o eleitor dizer, olha lá, tem um cara que não é ligado ao Beto Richa e que ainda tem alguma chance. Se vai acontecer isso ou não, na cabeça dele está acontecendo. Fora, no mundo real, a gente vai descobrir em cima da hora. Todos, né? Eles se mostram muito confiantes, né? Todos... Ah, todo mundo. Acho que até o Geonísio acha que está eleito. Sim. Você sabe que na campanha de 2016, você estava citando do Ney Leprevot, eu estava dando uma aula, era no sábado, eu estava dando uma aula e um aluno, devia trabalhar com o Ney Leprevot, alguma coisa, recebeu um áudio, pediu para o Ney Leprevot mandar um áudio e ele tocou na turma o áudio, assim, para todo mundo ouvir. E era exatamente esse discurso que você está falando. Era o Ney dizendo, a gente vai para o segundo turno, vocês viram a pesquisa de hoje. Aí ele até falou, então o pessoal que está aí agora assistindo a disciplina, falou o nome da disciplina, pode confiar, amanhã eu vou virar essa eleição. Mas usando exatamente esse argumento da pesquisa, tinha mostrado que ele tinha chance. É, e tinha mesmo, né? Tanto tinha que virou. Que virou, né? Chegou no segundo turno. Por fim, o último ponto é a abstenção. A gente teve em 2016 aqui em Curitiba, que foi a última eleição que a gente teve um alto índice de abstenção. Você acha que isso também pode ser definidor nessa eu acho semana? Que sim. Acho que tem muita gente que está muito brava com a política, que não quer nem saber de candidato, não quer saber de eleição, não quer saber de urna, não quer saber de nada. Se der um sábado, um domingo bonito, como está aparecendo que pode ser, assim, o pessoal pode ir para a praia e simplesmente esquecer, não quer nem votar. Principalmente perde com isso quem tem aquele eleitor que não é tão próximo, não é tão militante, não é tão fiel, né? Porque você vê o cara que é realmente politizado, que está imerso na campanha, esse vai votar, né? Mas pode ser que muita gente aí deixe de votar na última hora e pode ter seu peso, sim. Eu acho que a gente vai ter uma abstenção maior do que a média tradicional aí de 20%. Acho que vai ser bem alto. É, e aí isso é... Um problema até que se questionou muito em 2016 é porque, tudo bem, o prefeito leva, mas aí fica o... legitimidade. Exato, né? Quem perde sempre ataca nesse ponto, né? Ah, ganhou, mas ganhou com poucos votos, quer dizer, então, realmente, se você não forma uma maioria bem consolidada, uma maioria numérica que seja, de fato, representativa de todo o eleitorado, sempre começa já com algumas questões, né? Alguns questionamentos, algumas perguntas, algumas incertezas, então é... Acho que vai ser por aí. Bom, a gente tem também um videozinho do Erickson, né? Exato, eu tinha deixado um videozinho. Passar. Vamos pedir para o Rodrigo colocar na tela, Erickson sobre trazendo... a estratégia, né? Exatamente. Olá, internautas da Gazeta do Povo. Meu nome é Erickson Deng, repórter de política Paraná aqui do Jornal. Chegamos finalmente aí à última semana da campanha eleitoral de 2018, né? A campanha mais curta da história das eleições gerais no país, né? Apenas 30 dias de campanha oficial, 30 dias de programa eleitoral gratuito na TV e no rádio. E nessa última semana, pelo menos no começo dessa última semana, os candidatos, os quatro principais candidatos, eles estão se preparando para o debate que vai acontecer amanhã, terça-feira, na RPC, a partir das 10h45 da noite. É o debate mais importante, né? Porque ele atinge o maior número enfim, de espectadores e tudo mais, e eles conseguem reforçar a mensagem que eles vêm preparando aí ao longo das últimas semanas, né, dos últimos meses, todas as propostas que eles têm em mente, já falaram nos últimos debates, já falaram em entrevistas, em sabatinas, no próprio programa eleitoral, enfim, eles vão reforçar isso no debate da Globo, porque é o momento mais importante, mais emblemático aí da campanha eleitoral. E também nessa última semana, os quatro principais candidatos, aí o Ratinho Júnior, do PSD, a governadora Cida Borghetti, do PP, o João Arruda, do MDB e o Dr. Rosinho, do PT, todos vão focar a campanha aqui em Curitiba e região metropolitana. Apenas a governadora Cida Borghetti, ela tem uma mini maratona em cidades do interior entre quarta e quinta-feira. Então ela deve percorrer em dois dias cerca de 14 ou 15 cidades, que são grandes polos regionais aí para tentar levar uma última mensagem. E os demais candidatos focam a campanha nos últimos ajustes e preparações aqui em Curitiba e região metropolitana, né, no boca a boca e também nas campanhas das redes sociais. Mas há muita expectativa porque há um candidato que está liderando as pesquisas, né, o Ratinho Júnior, e outros três candidatos que vem tentando emplacar mais eleitores aí para tentar um segundo turno. Mas é isso, acompanha a nossa cobertura aqui na Gazeta.
Tá aí, com o incansável Erickson Denk, então a gente chega ao fim da edição dessa segunda-feira do Fato do Dia. O programa segue diariamente até a sexta-feira, em edições normais. Dependendo se tiver segundo turno, vai ter mais edições, hein? Exatamente. Se acabar no primeiro turno, se não, a gente volta depois no segundo turno, ainda também com o programa diário. Galindo, obrigado pela análise, obrigado pelas informações. Imagina, deixa eu fazer, já que a Bruna Covatti agora abriu essa porteira pra gente, eu vou ser despudorado aqui também. E pedir, ó, dá uma olhada no Caixa Zero, dá uma olhada no blog do João Frei aqui, que a gente está acompanhando diariamente, a gente faz essa live aqui, que acho que é importante, mas a maior parte das informações ainda está por escrito nos blogs, no site, né? Então vamos fazer propaganda aqui. Tá aí, com um cabo eleitoral desse, então não é sucesso garantido. Obrigado você que acompanhou o programa até agora. Amanhã a gente volta aqui com uma terça-feira, amanhã 14h30, no horário normal, estaremos aqui de novo. Até lá.